Aí, galera, aqui ó, galera merendando aqui no Pacajá. Seu Edilson, galera de Altamira, galera de Pacajá. Tá faltando a galera do Anapu aqui, que chegou só o Tampinha e o Naldão, e o filho do Tampinha. Estamos merendando aqui pra sair numa caçada. Hoje, de domingo, 18/3/2018. Felipe, dono dos Pardos Bom. Já tá faltando mais gente, aí já chega mais.